Esse é um screen? Ah não, estágio letal e corrupto, certamente não. Carai, Gusta. Muito monstro, velho. What the... Oxi, mano. Pra ver o dano walk lá da... Lá de Nárnia. Cadê aquele W pra perto do portão? Comitou fui, né, mano? Chega, hein? Nossa, toquei. Cara, nossa, Dracar, isso cobrou, que isso? Mano! Então esse é o DK RGB na sua forma suprema. Paguei pelo RGB, eu quero luzinha. Aê, porra. Pega o DK RGB. Não tem Merciless, mano. Meu Deus. Caralho, olha o Trigem, mano. Que... Mano, meu Deus! Eu nunca vi um Trigem tão forte nesse mapa, cara. Nossa, Dracarys, não faça isso comigo, mano, por favor. Liga meu adrena. Hope for the boys. Nice. Eu não quero trombar com Death Slinger, mano. Será que ele já tá aqui? Meu Deus, esse cara não tem crosshair não, mano. Certamente. Pera, por que o Gusta tá broken? Guys. Vocês viram o Gusta broken saudável? Ainda bem que eu tenho o Gusta, mano, ao meu lado.
Ovo. Tinha que levou. Esse cara tá muito à frente, mano. Eu vou ter que usar a God Palace. Ah, achei que ele ia rushar o hit, era a animação de ir carregando, mano. Pra tá me vendo ali. Vou infinitar ela aqui também. É. Bom. Acho que o armadilheiro não tem Noed não, mano. Ih, caralho, tem! Tô tirando! Eu saio, mano. Cadê com ela? Dracarys? Meu mano? Ah, o Dracarys sai também, tá certo. Nice. Parei na ponta, velho.